моя! Уходи, блядь! Ой, блядь! На! Ебать, пизда всему! Ой, уходи, чувак! Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Nós somos cidadãos de terceiro mundo e nesse canal nós reagimos e aprendemos sobre o Canadá. Nesse vídeo nós vamos reagir a Canadá agora, tempestade de neve no Canadá. Portanto, aproveite a oportunidade, considere se inscrever em nosso canal, clique no gostei, compartilhe esse vídeo e faça mais sugestões nos comentários. E agora, vamos para a reação. Meu Deus! Uou! Saskatchewan was hit by its first major snowstorm of the season Monday night, and much of the province remains under a snowfall and winter storm warning on Tuesday. It's nothing that we can do! No! Oh my lord! There's nothing we can do, man! Meu Deus! Fulton said areas around Melfort, Humboldt, and Nepawan were hit hardest overnight, with about 15 centimeters of snow falling. He said those Wow. areas could see more snowfall throughout the day, while the ECCC warned of hazardous conditions across much of the province. Eu estou chocada, mas mal começou o inverno, nem começou ainda. E já está assim lá. Eu desconfio que isso possa ter influência de mudanças climáticas. Muito tem se falado sobre esse assunto nos últimos dias. Realmente eu não sei se isso tem alguma influência, mas é incrível, é realmente algo assustador. Saskatoon police said they responded to 19 crashes between midnight and 2 p.m. CST on Tuesday. Meanwhile, Saskatchewan RCMP received 44 reports of crashes and other roadway incidents across the province between 7 a.m. and 2:30 p.m. CST. Eu estou chocada porque como os canadenses são corajosos de dirigir numa situação assim, porque eu não teria condições nenhuma de dirigir assim. É uma coisa... Isso é loucura. Isso é muita loucura na minha cabeça. Sim, isso é muito insano, realmente é uma tempestade de neve muito forte. E a gente vê aqui que é uma tempestade de neve muito forte que impossibilita de você fazer qualquer coisa de uma maneira normal. Não é possível dirigir normalmente nas ruas, não é possível andar normalmente nas ruas. As coisas realmente ficam muito caóticas. The most common were Impressionante vehicles como in ditches and desliza tractor com trailers overturned. facilidade. The Royal Canadian Mounted Police, RCMP, said no injuries were reported. Cheryl Carlson, who works at the Watrous Co-op gas station about 121 kilometers southeast of Saskatoon, said the highway around her was reduced to one lane,
with ice and heavy snow. Oh. Eu me We're shoveling the pergunto se sidewalks every acontece 20 isso minutes com to keep them clear, frequência. Carlson said, adding that truck drivers are also advising people to stay off the roads. A lot of people are slipping as soon as they get out of their cars. It's very dangerous in the Watrous area. Uau! Simplesmente não há estabilidade nenhuma nos carros. Os carros andam e eles simplesmente deslizam nas pistas. A sorte é que essas pessoas estão em velocidade baixa. A impressão que eu tenho ao ver essas imagens é de que o motorista simplesmente perde o controle do carro com tanta tempestade de neve. Meu Deus. The Saskatchewan Highway Hotline says highways 2 and 15 around Watrous should not be used. The heavy, wet snow, combined with wind gusts of up to 60 kilometers per hour, reduced visibility on the roads and created some dangerous driving conditions. Uau! The Royal Canadian Mounted Police reported several storm-related crashes, including a tractor-trailer that rolled over on the highway near Belle Plaine and a vehicle that crashed into a ditch near Fort Qu'Appelle. Jitender Saini, who works at the Flying J Travel Center in Balgony, 30 kilometers east of Regina, said truckers who stopped there said it was too dangerous to travel the highway without a full load. É impossível enxergar alguma coisa com uma tempestade de neve tão forte como essa. Como as pessoas conseguem sair e dirigir com uma tempestade como essa? Eu não sei, eu não tenho palavras porque é tudo muito, muito diferente pra gente. Nós não estamos acostumados com isso. Meu Deus. Ой, ебать! На! Ой, пизда! А он и дальше! О. Ариста, бедная моя! Уходи, блядь! Ой, блядь! На! Ебать, пизда всему! Ой, уходи, чувак! The Royal Canadian Mounted Police, RCMP, said a tractor-trailer also overturned on Highway 1, about 10 kilometers east of Indian Head, but did not have further details about that accident. Fulton said the storm swept across a large swath of the central province, from Nipawin down to Saskatoon, Outlook, and east to Regina. Here's the puppies. All the way almost up to our windows. It's gonna save us. Many of those areas Wow. saw up to 10 centimeters of snow overnight.
The ECCC expects the storm to continue today as a second southeasterly system moves into the province, bringing heavy, wet snow to the east. Warnings are for wind gusts of up to 80 kilometers per hour and an additional 15 centimeters of snow as the second system moves through the province. Thank you for watching the video. Don't forget to like, share, and subscribe to the channel to update the latest and most accurate weather information. See you in the next news. Meu Deus. Eu realmente estou chocada com essas cenas. Já está acontecendo isso? É normal? Ter tanta neve assim antes do inverno? E, meu Deus, imagina como deve ser complicado dirigir assim, porque a gente viu os carros deslizando. Você tem que ser muito bom para dirigir. Eu sinceramente teria muito medo de sair com o carro numa tempestade de neve como essa. É claro que eu sou o tipo de pessoa que eu não vivencio esse tipo de situação. Então, eu como uma pessoa que não tem experiência nenhuma numa situação como essas, eu teria muito medo realmente de sair às ruas. Mas os canadenses parecem estarem muito acostumados com esse tipo de situação, visto que nenhum deles deixam de fato de sair quando precisa para a rua. É verdade, isso é o que mais me impressiona, como mesmo com tempo assim, né, uma coisa que pra gente, a gente nunca sairia, né, numa situação dessa. Mas os canadenses, eles vivem a vida, saem, dirigem normalmente. Isso pra gente é uma coisa de outro mundo, né? Sim, sem dúvidas. Terrível, realmente algo terrível. Mas de qualquer forma, essa foi a reação desse vídeo. Portanto, aproveite a oportunidade e considere se inscrever no nosso canal, clique no gostei, compartilhe esse vídeo e faça mais sugestões nos comentários. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Nos vemos na próxima reação. Tchau!